Saia da bolha. Saia da bolha. Saia da bolha. Saia da bolha. O mundo virou. O ano passou. Tudo mudou. Então saia da bolha. Daqui, que esse mundo não tem dono. Parado no tempo, o mundo do espelho tá perdendo a vontade de olhar de volta. Então saia da bolha. Saia da bolha. Saia da bolha. Saia da bolha. Medo. Caíram pedaços do céu no meio do gelo, no meio do gelo. Olha esse vento lá fora, olha essa chuva que volta. Quando o sol se abrir novamente, não tenha medo. Você tem a ilusão de que é um ser individual, porque é um ponto no qual a rede converge. É importante deixar claro que não se trata de niilismo, não é que nada é real, mas é que tudo é uma ciência de qualidade inerente. O que há é o não essencialismo. Não existe essência de nada. Os budistas tibetanos chamam de vida clara, o entendimento da não existência é essencial. Agora, para te dar um exemplo da minha vida, eu experienciei isso usando o DMT. Saia da bolha.